Prazer enorme. Primeiramente, agradecer muito vocês. Essa cobertura sensacional que vocês estão, né, prestigiando o evento, dando ênfase ao evento. Você vê quantas pessoas, né, de uma maneira ou de outra, que contribuem, né, não só com o evento, que contribuem com a região, com a cidade, que traz divisas para a nossa cidade também através do evento. Então é mais agradecer mesmo e sinto elogiado aqui de poder estar aqui. E realmente é muito agradável e gratificante para a gente. Tanta pessoa importante aqui, tanta personalidade importante.